Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, um vídeo de almoço comigo. Como vocês viram, já comecei aí o dia praticamente, né, lavando o cabelo. Eu levantei às 5h30 da manhã para conseguir fazer tudo que eu preciso, porque hoje é dia de culto e nesse dia em específico, como é dia de semana, eu preciso fazer uma rotina um pouco mais cedo para conseguir fazer tudo, né? Eu vou passar um pó aqui no meu rosto enquanto eu me arrumando, porque eu já vou trabalhar, né? Agora já são quase 6 horas. E aí eu costumo sempre lavar o meu cabelo pra na hora do culto ele já tá seco e finalizado. Se eu deixar pra lavar à noite, eu vou na igreja com o cabelo molhado, né? E aí fica. E como eu uso o véu, não fica tão legal, porque aí fica o cabelo molhado relando no véu, aí não seca. E aí vocês entendem, né? Enfim, gente. Eu passei esse pó aqui pra dar uma... Porque antes eu tinha passado um protetor, né? E aí eu utilizei alguns produtos pra lavar o cabelo, que é da linha da Eudora. O shampoo é um de seda que tá ali, mas vou mostrar pra vocês o que, que eu usei de condicionador, que foi esse daqui de açaí com bambu, que é da Eudora. Esse daqui eu paguei numa promoção, R$11 cada um. Aí eu até aproveitei e peguei dois condicionadores desse. E tô utilizando essa máscara aqui, ó, que é a Revela Cachos, também da Eudora. Eu gosto bastante dessa linha CAG da Eudora, então acho que ela hidrata muito, são máscaras bem potentes, né? E aí agora, pra finalização, eu vou utilizar esse combinho aqui, que é um olhinho reparador, um olhinho de argan, de pontas, meu cabelo tá bem seco, com esse creme aqui. Por ele ser um creme um pouco pesado, é bom utilizar um olhinho, que eu sinto que ele dá uma ressecada no meu cabelo. Então eu vou passar aqui alguns pumps, vários pumps, nas pontas para baixo do meu cabelo. Vou passar aqui e depois eu venho com um creme, né, fazendo a fitagem e tudo mais. Assim eu acho que fica um pouco melhor, né, já eu mantenho meu cabelo com o olhinho reparador de pontas. E aqui na hora de passar o creme, gente, não tem segredo, eu vou passando quantidades que eu acho que vai ficar bom e vou dividindo o cabelo, né? Primeiro eu passo uma quantidade em todo o cabelo e depois eu vou vendo onde que precisa. Eu manchei todo o meu roupão, acho que foi de rímel, gente, não lembro do que foi. E aí essa primeira quantidade que eu passo aqui é pra desembaraçar, tudo bem que eu já desembaracei do banho, mas de todo jeito eu desembaraço novamente para não ficar nenhum nozinho na hora de fazer a fitagem, né? Então aqui é bem simples, porque eu não faço nenhuma fitagem muito elaborada no meu cabelo. Então a gente vai dividir aqui em dois. Eu amarro aqui, fica bem bonito. E divido aqui também para fazer essa finalização, passar o creme em tudo, pra ficar bem bonito depois. Então eu vou pegar aqui, gente, ó, uma quantidade para essas duas mechas e passar. E depois eu venho com os dedos mesmo e puxo pra todo o cabelo. Aqui na frente a mesma coisa, com todo o cabelo. Vou até pentear um pouquinho pra cá. Começo, gente, passando creme das pontas pra cima, porque às vezes eu esqueço de passar a creme na ponta do cabelo e passo só aqui em cima, e as pontas é onde mais precisa no meu caso, né? Agora, gente, com o cabelo todo com creme, né, com um olhinho,
ajudar nessa finalização, né? Para a raiz não ficar tão presinha aqui em cima ou não ter o risco de ficar aquele cabelo muito marcado. Jogar ele todo para frente, passar um pouco os dedos com a cabeça para baixo e aí eu volto ele aqui e dar uma soltadinha na raiz. Acho que deu para entender, né, gente? Só você jogar esse cabelo, dar uma soltadinha aí nos cachos e aí depois você arruma de novo. Vamos fazer aqui rapidinho. Ó, joguei todo o cabelo para frente e já deu para ver a diferença que fica. Só que aí, gente, agora eu vou dar uma organizada aqui também, ver para onde eu quero deixar cada parte, tudo certinho, né? Para não ficar armadão e aquela coisa bagunçada. O último passo dessa finalização eu gosto de fazer sempre, porque é o que eu sinto que dá diferença. Eu gosto de prender essas duas mechinhas aqui da frente, ó. São duas mechinhas bem pequenininhas, porque essa parte aqui do meu cabelo, ela é aquela parte rebelde, sabe? Que não define, que fica aquele liso meio armado. Então eu prendo assim, tá vendo? Com essa brisilinha, porque aí na hora que eu soltar, essa partezinha aqui fica com uma raiz mais solta, mais para um lugar só, ela não fica bagunçada, sabe? Não seca diferente, porque é uma parte diferente realmente do meu cabelo. E aí essa é a finalização, gente, eu vou fazer uma maquiagem aqui agora para ir trabalhar, porque hoje é terça-feira, né? E quando eu voltar do trabalho, eu já tô ali com o meu vestido arrumado, o vestido que eu vou hoje. E aí eu tomo um banho, já tô com o cabelo ok, né? Faço uma maquiagenzinha, um perfume e aí eu já tô pronta pra ir pro culto. E isso me adianta bastante, né? Apesar da finalização do meu cabelo ser rápida, não corre o risco, né? De tipo assim, eu ter que ir na igreja com o cabelo molhado, né? Então essa parte já tá ok. Gente, olha aqui como que eu deixo a roupa sempre preparada pra mim já ter ideia do que eu vou usar e não ficar enrolando na hora de decidir, né? Porque como eu saio do trabalho e venho pra casa, eu não tenho muito tempo de ficar pensando, não, né? Então já escolhi esse vestido pra hoje, ó. Depois eu mostro melhor no corpo e deixo aqui. Na hora que eu chegar, já sei qual roupa eu vou usar. Vídeo é de arrume-se comigo de beleza, vou mostrar pra vocês um cuidado que eu tô tendo todos os dias, que é tomar esse colágeno aqui, Verisol, em pó, que é um colágeno excelente pra pele, cabelo, unha, principalmente pra quem já fez mais de 25 anos, né? Porque após esse período, né, ali perto dos 30, a gente começa a perder colágeno, né? E aí esse cuidado de dentro pra fora é muito importante também pra nossa pele, né, não ter tanto surgimento de linhas finas, das rugas mesmo e até algumas manchinhas. Então eu tomo todo dia agora assim pela manhã e eu deixo aqui no balcão da cozinha pra não correr o risco de esquecer, sabe? Porque é um produto, um suplemento que a gente não pode esquecer de tomar, né? Porque é diferente de remédio, o suplemento você tem que estar tomando ali todos os dias, sendo constante. Então tô aqui também, ó, fazendo um cafezinho pra gente tomar. E aí antes de tomar meu café, eu tomo meu colágeno.
coloquei meu uniforme pra ir trabalhar, gente. Agora são 10 para 7. Eu entro no trabalho às 8, né? Então sai daqui umas 7h10. E aí eu chego umas 6h20. O culto é 7h30, então tem um tempinho aí pra me arrumar. Então eu volto mais tarde pra mostrar o resto do look, das coisas que eu vou utilizar, né? Bolsa e tudo mais, pra gente terminar de se arrumar junto. Já coloquei o vestido, gente, já tomei um banho, vou aqui fazer uma maquiagem. Tô começando, ó, pela hidratação da minha pele com esse hidratante aqui da Nivea, porque com a pele hidratada eu sinto que a maquiagem, ela fica melhor. Então eu vou passar aqui uma quantidade boa de um hidratante, né, não muito também, porque tá muito calor, gente, e a pele tende a ficar oleosa, né, de manhã minha pele, eu acabei de tomar banho, tive que passar um pó, um protetor, porque tava já suando, sabe? E aí, ó, como que ficou o estado da finalização. Aquilo da raiz mais soltinha, ó, como eu falei pra vocês, fica com movimento, porque a minha raiz, ela não é cacheada, né? Então, ela é bem grudadinha aqui, então não fica com movimento. Então, se eu quiser usar de qualquer um dos lados, e aí eu gosto bastante da finalização e esses dois produtos, né? O olhinho e um creme de pentear não tem erro. De maquiagem, agora eu vou fazer algo bem simples. Eu vou reaplicar aquele mesmo pó que eu apliquei de manhã, que é um pó já com fator de proteção solar. Eu não quero passar corretivo nem nada, porque eu tô sentindo um calor absurdo. E principalmente na igreja, a gente já coloca o véu e tudo mais, e aí soa, não fica legal com a pele muito pesada, né, de maquiagem. Então, nesses dias quentes, eu prefiro tá colocando menos maquiagem, apesar de eu precisar de um corretivo, uma manchinha ou outra, pra harmonizar melhor, mas é o que temos, né? E aí eu uso esse daqui, ó, que é um pó meio que base compacta, e vou passando pra mais tirar a oleosidade da pele do que realmente cobrir manchinhas, que ele não tem uma cobertura muito alta. Na sobrancelha, eu gosto de usar essa cor aqui, ó, tá vendo? Que é quase do tom do meu cabelo. Quem tem um cabelo mais ou menos do tom como o meu, é meio difícil achar um produtinho de maquiagem que dê certo, né? E essa paletinha aqui, ela é da Ruby Rose, eu perdi a tampinha dela. E ela tem a cor quase que exata da minha sobrancelha. Vocês vão ver que vai ficar bem natural. É a mesma que eu usei de manhã no serviço. E eu também não acarco muito, sabe? Vou fazendo uma linha, seguindo o formato mesmo. Gente, tá tão calor que eu tô falando com vocês, eu tô sentindo minha perna suando. E não sei se isso foi... Ainda que eu escolhi, né, um vestido fresquinho. Esse vestido aqui, ele tem um tecido bem levinho. E aí, ó, tendo feito só o desenho da minha sobrancelha, eu acho que já dá uma diferença. Porque eu quase não tenho, né, uma sobrancelha bem limitada. Então, quando eu passo assim, já dá uma diferença. Vou passar um rímel que não pode faltar. Esse daqui, que é o Volumaço da Eudora. Eu gosto bastante dele. E eu vou passar pouquinho, tá? Só pra dar uma escurecida aqui nos fiozinhos. Vou só fazer assim, porque eu não quero nada muito escuro também. Quero uma maquiagem mais clara hoje. Pra combinar com um vestido que é mais natural, mais fluido, assim, eu acho que uma maquiagem pesada não fica muito legal aqui. Vou passar um contorno. Hoje eu não vou passar o rosa, vou passar o marrom. Porque o marrom fica mais natural do que o rosinha à noite, né? Eu vou passar assim, só com a sujeirinha basicamente que tem aqui no meu pincel. Olha isso, gente, tô suando. Não sei se deu pra ver. E quando eu sou assim, fico com muito calor, essa manchinha na minha testa acentua mais ainda, o que me incomoda bastante. Mas como eu falei, vou deixar ela aí, não vou corrigir ela hoje, porque a gente tem que de vez em quando aceitar também as imperfeições, né? Bom, e por último, pra finalizar essa maquiagem aqui, que é básica, simples e rapidinha, até porque eu não tô com muito tempo, né, como eu falei de manhã pra vocês, um gloss, esse aqui também, que é da Eudora, é o Soul, e ele tem um leve
glowzinho assim, sabe? Não fica nada muito marcado, não. E aí, de maquiagem é isso, usei poucos produtos, mas algo que já traz uma renovada assim no visual, né? Não ficou nada muito marcado, aquela maquiagem pesada, né? Que eu acho que não combina muito com a igreja, assim. E, mas também uma maquiagem. E ao invés disso, eu passei uma maquiagem mais clean, mais levezinha, que é basicamente uma maquiagem pro dia a dia. Ia me esquecendo de mostrar uma coisa que eu amo, que é perfume hidratante, que é muito bom, a gente tá cheirosa, né? Eu passei esse daqui, ó, da Boticário, que é uma linha francesa, né? Uma linha importada da Boticário. É, ele é um creme bem docinho, assim, mais leve. E passei o mesmo perfume da mesma linha, né? A diferença é que esse daqui é o Madeline e esse daqui é o Escarpim. Esse é um perfume que eu amo, assim, tem sido o que eu tenho utilizado, é meu favorito, porque ele é doce, fresco, ao mesmo tempo, não é enjoativo, sabe? É perfeito. E eu peguei ele numa promoção excelente e esse creme aqui também, ele dura muito. Por exemplo, eu passo agora, ele fica na minha pele até amanhã, então eu gosto muito dele. É o 862. Se você for comprar, ó, cada creme desse tem um número e cada perfume desse tem um número também. E desodorante, né, gente? Porque nesse calor precisa de um desodorante bom. Eu gosto desse daqui da Herbíssimo, porque ele é em creme, uma pastinha. E ele não tem um cheiro forte. E ele segura, pelo menos em mim, bastante. E eu sinto que ele não agride tanto a minha axila, né? Então esse combinho aqui, ó, tem sido o meu combo favorito pra ficar cheirosa. Uma ideia, gente, de ousar um pouquinho mais hoje no sapato e na bolsa. Eu tenho aqui essa sandália que eu ganhei de uma amiga, ela me deu. E ela é lindíssima, rosa, de uma cor que eu gosto muito, com esse salto assim, sabe? Diferente, bem bonito. E eu tenho uma bolsa da Shein, gente, que é exatamente o mesmo tom. E aí, eu acho que rosa combina com azul, com esse tom de azul aqui. Eu acho que fica uma combinação bonita. Como esse vestido, ele é um vestido mais comprido, que vai até quase lá na canela, eu pensei em colocar um salto não muito alto também. E esse daqui eu achei muito bonito, ó. O que vocês acham da bolsa junto com o vestido? Eu vou colocar o sapato, mostrar pra vocês de corpo todo, mas eu acho que vai ficar legal. E ele tem umas amarras aqui, que eu confesso pra vocês que eu não sei muito bem utilizar. Mas eu vou amarrar do jeito que eu consegui aqui e combinar com essa bolsinha aqui. Eu sei que parece que não cabe aqui bíblia, véu e inário, mas eu coloco sempre o inário e o véu aqui dentro e a bíblia eu levo na mão, porque não cabe mesmo, tá? Ela é uma bolsinha da Shein que eu comprei um tempo atrás. Se eu achar o link, eu deixo pra vocês. Ela tem esse detalhe aqui, dessa corrente, que você pode esconder, né, aqui dentro, do jeito que você preferir, e usar ela assim, sem a correntinha. Eu gosto dessa corrente, acho ela uma graça. E aqui ela tem, ó, essas duas divisórias que são bem pequenas. Então, eu vou organizar aqui meu véu e já colocar o sapato, né, pra não atrasar muito pro horário do canto. Tô até com vergonha de mostrar pra vocês a amarração da sandália,
Porque eu fiz o que pude pouco. Eu vou melhorar, tá? Vou dar uma apertadinha mais nesse pé aqui. Mas é isso, gente. É, eu não sei muito como amarrar, depois eu vou dar uma pesquisada, que hoje tá meio corrido, né? Olha só, gente, a bolsinha é do mesmo tom do sapato, né? E decidi deixar com a correntinha aqui mesmo. E como eu falei, eu coloquei aqui o inário, né? E o véu. E a Bíblia eu vou levar na mão. Tentei ao máximo ousar na amarração aqui da sandália, mas confesso que sou péssima nisso, eu preciso até pesquisar. Mas como hoje eu tô um pouco corrida, não deu tempo, não vai dar tempo na verdade, né? Então eu fiz aqui uma amarração bem simples, meio que eu fui olhando, tentando fazer de uma maneira que ficou confortável também. Preciso ver uns vídeos, né, de como o pessoal amarra essas sandálias que tem essas cordinhas, porque elas são lindas, mas você precisa aprender a usar, né? Tentei mostrar um pouco do look completo, meio que de longe, porque é o ângulo que dá certo, né, pra mostrar tudo. Mas, ó, esse vestidinho aqui, eu não tenho link porque eu comprei em loja presencial aqui em Rio Preto mesmo. Ele tem um lastec, né, que vem até aqui assim, e depois ele é um pouquinho mais comprido. Não sei se vocês estão conseguindo ver bem. Vou colocar pra vocês o link da bolsa. Enfim, gente, esse foi o look do culto. Comentem aqui o que vocês acharam. Sei que foi um arrumiço comigo meio corrido. Sei que vocês estão sentindo falta de arrumiço comigo por aqui, mas é o que tem dado certo de fazer. Já tô toda suada, gente. Olha só, com a pele toda oleosa, vou ter que andar com aquele pó pra cima e pra baixo pra ver se tá uma segurada nessa oleosidade. Que calor. Enfim, gente, queria agradecer a companhia em mais um vídeo. Comentem aqui o que acharam. Muito obrigada pela companhia. Até o próximo vídeo. Tchau!